A gente é um grupo infantil, a gente está fazendo 14 anos hoje. Com 14 anos, são 2.300 alunos. Alunos são 3 mil horas aula já. A gente dá aula todo final de semana aqui na Casa de Cultura Arquitana. Pode acessar lá, arroba grupo bandeira, vai achar que vai achar. Você é bandeira, gente, eu tá aqui. A Meliane está aqui. A Ana está aqui. Mais um monte de gente aí que é do grupo de bandeira, que acompanha a hora. A gente estava no sábado aí na casa, né? Na 14 anos. Então, tem mais um assim, né? Quem quiser ter aula, por favor, chegue com a gente. Também tem o nosso público lá do Teresópolis. Tá? Com a banda lá. Ele está se envolvendo às terças-feiras de noite. Vai tocar uma hora que o outro vai pegar em casa, vai ter um saninho no churrasco.
polegadas. E aquele ali é 10 polegadas. Fala o número aí, não funciona. Fala o número aí.
fazer uma troca banca, já está tudo firmado, já está na churrasqueira número 1, fazendo uma carne, contraterrizando, e contigo. Todo mundo de pé. Aqui ele troca, antes do santo da avenida, quem quer aqui. Thank you.
peguem as suas coisas, se quiser pegar as suas coisas.